Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou estar fazendo esse barradinho, tá? É bem simples, ok? Vou utilizar essa agulha de 1.75 aqui, tá bom? Essa linha não tem numeração, mas pela espessura dela, ela vai com agulha de 1 milímetro a 1.50, tá? Tanto faz, mas eu vou estar utilizando essa um pouquinho maior, ok? Vocês podem estar aplicando em pano de prato, em vestido, em blusas, né? Ou fazer customização assim. Eu vou passar para vocês como fazer o ponto, tá? O barradinho aqui. Depois, fazer em círculo, tá? Pra gente estar prendendo aqui em calças, em bermudas, shorts, enfim, ok? Em saias também, tá bom? Bom, já falando sobre a linha, vocês podem estar utilizando uma linha bem fininha, tipo a Cleia, tá? Aquela de 1000 metros. Você pode estar utilizando com agulha de 1,75, sem problema nenhum. Você pode estar usando a Anne, como essa daqui que eu vou fazer para vocês, tá bom? Essa daqui com agulha de 1,75, fica legal. Agora, se você for fazer um barradinho, tá? Com a linha mais grossa, ela não fica legal, porque ela fica aparentemente pesada, tá? Eu já fiz uma vez, tá? Aqui eu cheguei até a bordar, né? Pra ficar bem mais bonitinho, né? Eu cheguei a bordar aqui e eu cheguei a fazer com uma outra linha, só que eu não gostei porque ela ficou muito pesada, né? Não ficou legal. O caimento fica bem pesado, né? Então, se você for fazer com uma linha mais fininha, ela fica bem mais delicada e fica bem mais bonitinha, tá bom? Então, para fazer aqui, né, o barradinho, ok? E nas pernas também, eu vou usar 25 gramas, tá? É, e essa daqui é 100% nylon, ok? Então aqui eu vou começar fazendo barradinho, tá? Eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha sem apertar, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou dar 2 laçadas, vou vir aqui na primeira onde eu não apertei, tá? E vou fazer um ponto alto duplo. Aqui nesse mesmo lugar, 2 pontos altos duplos. Nesse mesmo lugar, tá? Eu faço aqui meu terceiro ponto alto duplo. Aqui no começo é um pouquinho ruim de fazer, tá? Mas não tem problema não. Faço uma correntinha e vou repetir aqui nesse mesmo lugar um ponto alto duplo, nesse mesmo lugar 2, nesse mesmo lugar 3, ok? Vai ficar assim, ó, tá bom? Então aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas, vou virar aqui onde tem um espacinho de uma correntinha, vou fazer um ponto alto duplo, 2, 3 pontos altos duplos, uma correntinha e vou repetir novamente aqui 3 pontos altos duplos. Aqui, 2 e 3, 1, 2, 3, 4 correntinhas, viro e vou repetir novamente
três pontos altos duplos, uma correntinha e três pontos altos duplos. Ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas, viro e vou repetir mais uma vez a mesma coisa, ok? Fiquei aqui com quatro leques, tá? Agora eu vou dar duas laçadas, vou vir aqui, ó, nessa argolinha, vou fazer um ponto alto duplo, duas correntinhas. Novamente, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Um ponto alto duplo, duas correntinhas. Mais uma vez, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Aqui mais uma vez, um ponto alto duplo, duas correntinhas. E aqui um ponto alto duplo, tá? Então aqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos duplos separado de duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, no primeiro leque onde eu fiz as correntinhas, tá? Faço um ponto baixo. Vou virar a minha peça aqui nesse primeiro espaço do leque, um ponto baixo, um ponto alto, meu segundo ponto alto, meu terceiro ponto alto, e aqui nesse mesmo lugar um ponto baixo. Agora eu vou repetir no próximo espaço a mesma coisa: um ponto baixo, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e um ponto baixo. No próximo espaço a mesma coisa: um ponto baixo, três pontos altos, um, dois e três, e um ponto baixo. No próximo espaço a mesma coisa: um ponto baixo, um, dois, três pontos altos e um ponto baixo. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo, um, dois, três pontos altos e um ponto baixo. Faço duas correntinhas, duas laçadas, venho aqui no meio do leque e vou repetir o leque, tá? São três pontos altos duplos, uma correntinha e três pontos altos duplos. Aqui um, dois e três, tá? Um, dois, três, quatro correntinhas, viro, e aqui eu vou repetir o meu leque novamente. Aqui um, dois, três pontos altos duplos, uma correntinha e três pontos altos duplos. Um, dois e três. Um, dois, três, quatro correntinhas, viro e vou repetir novamente. Então, olha só, aqui é mais fácil de eu explicar, tá? Então, depois que eu fiz aqui o leque, tá? Aí eu fiz um leque aqui. Aí fiz dois, vou fazer três e quatro, tá? Então, aqui eu vou fazer mais dois e já volto. Aqui, olha só, eu fiz um, dois, três, quatro e fiz o leque, tá? Depois eu começo novamente. Um, dois, três, quatro e agora eu vou fazer o leque. Então aqui eu vou trabalhar com ponto alto duplo sempre, tá? Então aqui no espaço
um ponto alto duplo, duas correntinhas. Novamente, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Ponto alto duplo, duas correntinhas. Mais uma vez, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Ponto alto duplo, duas correntinhas. E termino fazendo mais um ponto alto duplo aqui, tá? Então, aqui eu tenho que ficar com seis pontos altos duplos, separado de duas correntinhas. Aqui onde tem duas correntinhas, tá? Vou fazer um ponto baixo aqui, ok? Eu viro a minha peça, venho aqui diretamente no espaço do leque, um ponto baixo. Agora sim, eu faço três pontos altos aqui, dois e três, ok? E um ponto baixo. Então, é assim que eu vou seguir fazendo esta parte, ok? Então, quando eu terminar essa parte, eu vou repetir novamente. Eu faço as duas correntinhas, tá? Aqui, agora. Aí, eu vou fazer o leque. Eu faço um, dois, três, quatro. Quando eu fizer quatro, eu faço o leque aqui na lateral. Aí, eu começo tudo de novo. Faço as duas correntinhas, faço o leque. Um, dois, três, quatro. E faço novamente, ok? Então, aqui é onde eu comecei e fui indo, tá? Aqui, para terminar, eu vou mostrar para vocês. Quando eu chegar nessa parte, tá? Eu venho aqui, ó, no primeiro ponto alto duplo. E faço um ponto baixo aqui no seguinte, um ponto baixo. No seguinte, um ponto baixo. Aqui onde tem uma correntinha, eu faço um ponto baixo. E vou fazer um ponto baixo até terminar aqui, ó. Aqui no ponto alto duplo. E aqui onde tem as correntinhas. Ok? Aí eu já posso cortar o meu fio. E eu corto bem grande, já para aproveitar para costurar. Ok? Então, aqui eu vou dar uma explicaçãozinha bem básica para vocês, tá? Então, essa daqui eu coloquei aqui, ó, quatro leques, ok? Comecei a medir dessa costura, bem aqui na costura, tá? E eu coloquei alfinete para não sair do lugar, tá? E aqui eu terminei aqui, ok? Logicamente que tem calças que são diferentes, tá? Eu vou mostrar aqui um outro tipo de calça. Olha só, o passador, tá? Ele fica aqui embaixo. Então, por exemplo, você quer colocar, você vai medir da mesma forma, tá bom? Então, olha só, aqui é a costura lateral. Eu vou colocar aqui, ó, tá? Vou prender aqui, ó, nessa linha de baixo, tá? Então, eu coloco ela aqui e começo a prender aqui com alfinete para depois costurar, tá? E é assim que eu vou medindo, ó. Eu vou fazendo assim e vou medindo, ó, aqui e aqui em cima, ó. Aqui a parte de cima ele vai tampar aqui, não tem problema, tá? Então, ó, dá certinho, ok? E essa parte aqui você pode costurar, tá? Pegando um pontinho de cada, tá? Daqui, ó, onde tem o ponto baixo do leque, você vai prender aqui, tá? Até o último aqui, tá bom? Então, você pode prender aqui sem problema nenhum. Então, é assim que você vai medir, tá? Coloca o alfinete para não sair do lugar, depois você costura, ok? Vai ficando assim, ó. Já dá para ter uma ideia, né? Então, você vai fazer uma tira bem grande, tá? E vai reservar ela aqui, tá bom? Do ladinho. Vai colocar lá a sua peça aqui, ok?
E o que que você tem que fazer agora? Primeiro, você vai ter que medir, tá? Então, você vai colocar a peça aqui, ok? Vai colocando o alfinete e vai prendendo. Vai colocando o alfinete e vai prendendo, tá? E ela não pode ficar muito, muito esticada e também muito assim, né? Em excesso, tá? Você puxa somente um pouquinho e vai medindo e vai colocando alfinete, tá? E vai fazer isso a volta inteira, ok? Então, olha só, aqui eu preciso de mais um, porque eu sei que eu preciso de mais um, porque eu já fiz um aqui, né? Então, eu já sei a quantidade que eu tenho que fazer. Aqui, por exemplo, eu fiz 13, tá? Então, se por exemplo, a sua também precisar de 13, você só faz 12, tá? Porque na 13ª a gente vai fechar. Então, aqui eu só tenho 12. Olha só. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ok? Então, na 13ª a gente emenda para fazer circular, ok? Então, para fazer circular, olha só, eu fiz um leque, dois, e vou fazer mais um, tá? Então, aqui eu tenho que ficar com 3 leques. Aqui no terceiro, eu vou fazer um ponto alto duplo, dois, três pontos altos duplos, ok? Agora eu vou pegar a outra parte aqui e vou emendar, tá bom? Aqui assim, ó, ao contrário, tá? Olha só, então aqui eu deixei no avesso, ok? Vou pegar bem aqui naquela correntinha que eu fiz, tá? O leque bem nela. E aqui eu faço um ponto baixo, volto pra cá e termino de fazer o meu leque, ok? Então, aqui é um ponto alto duplo, dois e três. Aqui eu faço uma correntinha e corto meu fio, ok? Vou cortar aqui meu fio. Tá bom? Então, olha só, ele vai ficar assim, ó. Deixa eu arrumar aqui direitinho. Vai ficar assim, tá? Então, por que que eu cortei o fio aqui? Desse lado aqui. Porque o meu leque é aqui, tá? Então, não dá pra fazer o leque aqui, tem que fazer aqui. Então, por isso mesmo que eu corto meu fio. Agora, a gente vai fazer o leque aqui nessa parte, tá? Ah, e aqui não precisa se preocupar, tá? Porque na hora que for costurar aqui, você... Depois eu mostro pra vocês, é mais fácil do que eu explicar, né? Então, você pega novamente um fio, tá? Eu vou vir aqui nessa argolinha, tá bom? Então, eu tenho que contar assim, dessa forma, ó. Vou fazer o leque e vou voltar. Ah, então, aqui eu tenho que ficar no direito. Então, eu tenho que fazer ao contrário, tá? Assim. Deixo a peça no avesso. Aí, sim, eu coloco aqui, ó. E amarro o meu fio. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. 4 para dar altura e 2 de espaço. Aqui eu vou fazer mais um ponto alto duplo. Então, aqui eu já tenho 2, tá? Contando com as 4 correntinhas. Aqui 3, 2 correntinhas de espaço. 4, 2 correntinhas de espaço. 5, 2 correntinhas e aqui 6, ok? Vou vir aqui onde tem 2 correntinhas e faço um ponto baixo.
viro a minha peça e vou fazer aqui, tá? Para terminar aqui, ó. Faço um ponto baixo, três pontos altos, um, dois e três. Aqui eu faço um ponto baixo e vou seguir fazendo, né, essa parte, ok? Então, olha só, chegando aqui, que eu fiz até o último, tá? Então, aqui tem que ter um, dois, três, quatro, cinco, ok? Eu venho aqui, ó, nesse mesmo lugar onde eu fiz a primeira emenda, tá? Bem aqui, ó, no primeiro leque. Aqui eu faço um ponto baixo, faço uma correntinha e corto meu fio, ok? Então, ó, olha só, aqui se você não prender certinho, cada vez que você vai puxando, ó, ele vai soltando, porque essa linha aqui tá solta, né? Foi aquela uma correntinha larguinha que eu fiz. Então aqui eu puxo e vou dando a volta aqui no ponto baixo, tá? Aqui no ponto baixo, ok? Prendo assim, puxando bem, tá vendo, ó? E aqui eu volto aqui no leque, tá? Eu vou contornar aqui no leque e no ponto baixo, aqui no ponto baixo, ok? Aí fica bem preso, aí depois você dá um nozinho bem firme, tá bom? E essa outra linha aqui, ó, tá? Que é do ponto alto que eu terminei, ok? Eu vou dar um jeito aqui, ó, pra dar um pontinho aqui em cima, bem aqui, ó, onde tem as correntinhas aqui, ó, tá? Quer dizer, o ponto alto, né? Aqui eu vou dar um pontinho aqui, ó, bem aqui embaixo dele, tá? Para ele ficar preso aqui, ó, aqui assim, dessa forma, tá bom? Então, olha só, tá? Ficou bem preso aqui, ok? Então, quando você for começar a peça, deixa um fio bem grande para vocês estarem, né, costurando aqui certinho, tá bom? E aqui onde eu fiz o ponto baixo que eu terminei, olha só, tá? Eu prendi nesse ponto alto duplo aqui, ó, um pedacinho aqui embaixo, tá? Aí ele vai ficar assim. Aí não dá para perceber onde terminou, onde começou, tá bom? Vai ficar assim, ó, tá? Então aqui você coloca os alfinetes, tá, em volta, tá bom? Quando você for costurar, você vai usar as argolinhas, tá? Somente nas argolinhas que você vai prender, ok? Olha só, somente nas argolinhas, tá bom? Então, 25 gramas, me sobrou isso daqui, ó, tá? Sobrou um pouquinho ainda, tá bom? Vai pouca linha, ok? E aqui tá terminado, ó, tá? E ficou uma gracinha, uma gracinha. Espero que vocês façam, tá? Então é isso, se vocês gostaram, já deixa meu joinha, tá? Pedido só por e-mail, por favor, e até a próxima. Obrigada, fica com Deus, beijos, tchau, uma ótima semana para vocês, bom domingo.